Bom, pessoal, eu tô aqui, domingão, finalizando mais um treino. Hoje vai dar 3 horas e 25, mais ou menos, com 96 quilômetros por aí. Aí tem alguns atletas meus, tá finalizando sua preparação pro Pior Será. É uma prova de 4 dias que tem lá no Nordeste. Esse ano sai do Piauí e chega no Ceará, por isso se chama Pior Será. Alguns anos, um ano sim, um ano não. Aí tipo, ano passado essa prova saiu do Ceará e chegou no Piauí, então ela é Será Pior. Aí no ano seguinte sai do Piauí e chega no Ceará, aí ela fica como Pior Será. Pi de Piauí e Será de Ceará. Mas não é só isso que eu quero te falar não. Eu tava pensando aqui, qual que é a mensagem que eu vou passar para esses atletas durante essa prova e tal. E aí me vem um pensamento, que é o seguinte: muitos atletas, muitas pessoas, de uma forma geral, e eu não estou dizendo apenas relacionado ao ciclismo, eles têm, ou elas têm, o mau hábito de condicionar o seu sucesso ou o seu fracasso a situações, ou a outras pessoas, ou condições. E a mensagem que eu quero te passar hoje é que não faça isso, não deixa isso acontecer. O seu sucesso, o seu fracasso, ele depende só de você, de mais ninguém. E o resultado final da sua caminhada, ela está condicionada a você e a mais ninguém. Então, para você chegar com sucesso ou fracasso no final de uma empreitada, depende de você, do seu trabalho, do seu esforço. Óbvio que a gente sempre vai encontrar muitos desafios no caminho. E eu não estou falando apenas do ciclismo, estou falando da vida de uma forma geral. Mas não deixe com que esses desafios sirva como obstáculo e posteriormente como desculpa para você não atingir a sua meta. Tenha certeza, o resultado final da sua empreitada, do seu caminho, ele depende só de você. Então vá lá, faça acontecer, dê o seu melhor hoje, dê o seu melhor amanhã, dê o seu melhor depois de amanhã, independentemente do que acontecer, independentemente do que está à sua volta. Se hoje você estiver bem, faça seguir assim. Se hoje você estiver mal, trabalhe duro para que amanhã seja um dia melhor. Essa é a minha mensagem de domingo para você. Eu espero que você reflita sobre ela e faça a sua vida, em todos os sentidos, cada dia melhor. Um beijo. Tchau, tchau.